Bom dia! Na série 10 Pensamentos que Inspiram, vamos ao sexto? É de Érico Veríssimo. Felicidade é a certeza de que a nossa vida não está se passando inutilmente. Definições não faltam para a felicidade. Ter boa saúde física e emocional, viver na tranquilidade com a obtida prosperidade, estar em paz consigo mesmo e com os outros e ficar livre do mal, desfrutar de uma boa amizade. O escritor gaúcho Érico Veríssimo preferiu para defini-la a palavra utilidade. Sentirmos-nos úteis para os outros nos dá a certeza que a nossa vida vale a pena. Uma vida com um senso de missão não é erma. Na missão, nossa vida é plena. Alguns dirão que esta é uma óbvia verdade, mas é igualmente verdade que a maioria das pessoas ainda não fez a descoberta que do egoísmo mortificador liberta. O psiquiatra austríaco Viktor Frankl, que experimentou a tragédia do nazismo hitlerista, salvou-se da perspectiva niilista ou narcisista quando entendeu e deixou anotado: a vida nunca se torna insuportável pelas circunstâncias, mas apenas pela falta de propósito e significado. Então, se vivemos apenas pensando em nós, sobrevivemos. Se para o outro olhamos para o apoiar, vivemos. E o que então escolhemos? Eu sigo aqui essa linda frase do apóstolo Paulo: em nada considero a vida preciosa para mim mesmo, desde que eu complete a minha carreira e o ministério que recebi do Senhor Jesus para testemunhar o Evangelho da Graça de Deus, que li em Atos 20:24. Eu sou Israel Belo de Azevedo e uma das minhas missões é, a cada manhã, lhe dar um bom dia. É o que eu faço agora com muita alegria.